Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas, chegamos agora ao quinto dia da novena de Nossa Senhora de Fátima, novena dedicada a Nossa Senhora. Nós vamos conversar agora sobre a Ave Maria. Existe uma palavra da Ave Maria que diz Ave Maria. Essa palavra Ave era usada apenas para o imperador, pessoas que eram grandiosas no império. E, de repente, ela é usada pelo anjo, a Maria Santíssima. E, de repente, o anjo diz, Ave Maria, cheia de graças. Vamos meditar sobre esse pensamento, cheia de graças. Mas antes da meditação, façamos agora a oração da nossa novena. Oração à Nossa Senhora de Fátima. Santíssima Virgem, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar aos três pastorinhos os tesouros de graças que podemos alcançar, rezando o Santo Rosário. Ajudai-nos a apreciar sempre mais esta santa oração, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. Apresente agora a sua intenção para esta novena. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Queridos irmãos, amigos e amigas, estamos agora no quinto dia da nossa novena. Ave Maria, e agora vem o tema, cheia de graças. Se nós pegarmos um copo com água e colocarmos aquele copo cheio de água, água até a boca, e falar assim, agora coloque café, não cabe. Agora coloque refrigerante, não cabe. Agora coloque cerveja, não cabe. Agora coloque vinho, não cabe. Por quê? Porque ele está cheio de água. Um copo cheio de água é um copo completo. Maria, ela não é cheia de água. Maria, ela não é cheia de paciência. Maria, ela não é cheia de... Claro, pode dizer também cheia de paciência. Maria não é cheia de dinheiro. Maria não é cheia de beleza humana. Maria é cheia de graça. O que, que significa graça? Graça é toda a bondade que Deus derrama na vida de uma pessoa. Agora a pergunta é, uma pessoa que é cheia de graça tem espaço para o pecado? Não tem. Ah, mas ela é comum. Mostra outra pessoa na Bíblia que é cheia de graça. Ela é comum. Mostra um pecado de Maria na Bíblia. Ah, ela teve outros filhos. Mostra na Bíblia a palavra filhos de Maria. Se Nossa Senhora teve outros filhos, por que Jesus deixou Nossa Senhora São João e não deixou ela para ficar com um dos filhos que ela tinha? Nossa Senhora não teve outros filhos. Nossa Senhora não pecou. Nossa Senhora é cheia de graças. Nós, muito mais do que venerarmos e respeitarmos Nossa Senhora, algo que é muito importante, nós queremos fazer o possível para seguir o exemplo dela. Querido irmão, querida irmã, que Deus te ajude a perseverar no amor a Nossa Senhora e perseverar na fidelidade a Jesus, seu Filho. Que Deus te abençoe, te proteja e lhe ajude a continuar conosco com a graça de Deus até o nono dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A 13 de maio, na cova da Iria, no céu aparece.
Virgem Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Há três pastorinhos cercada de luz, visita Maria, Mãe de Jesus, Ave. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Da agreste azinheira a Virgem falou, e aos três a Senhora tranquilos deixou. Ave, Ave, Ave Maria, Ave. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. A Virgem lhes manda o terço rezar, a fim